Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, boa noite. Estamos reunidos nesta centenária Igreja Matriz de São Sebastião para a celebração matrimonial de Lívia e Márcio. Essa união fará nascer uma nova família cristã para Deus e para a sociedade brasileira. O futuro da humanidade passa pela família, dizia o bem-aventurado Papa João Paulo II. Por nós pecadores.
Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Márcio e Lívia, para que, unidos em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentarmos, ouçamos a voz de Deus. Quem nos separará do amor de Cristo? Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, se Deus é por nós, quem será contra nós? Deus não poupou seu próprio Filho, mas o entregou por todos nós. Como não nos daria tudo junto com Ele? Quem acusará os escolhidos de Deus? Deus, quem os declara justos? Quem condenará? Jesus Cristo, que morreu, mais ainda, que ressuscitou e está à direita de Deus, intercedendo por nós? Quem nos separará do amor de Cristo? Tribulações, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada? Mas em tudo isso, somos mais que vencedores, graças àquele que nos amou. Tenho a certeza de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os poderes celestiais, nem o presente, nem o futuro, nem as forças cósmicas, nem a altura, nem a profundeza, nem outra criatura qualquer será capaz de nos separar do amor de Deus por nós, manifestado em Cristo Jesus, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial, a nossa resposta será: louvem todos o nome do Senhor. Digamos todos: louvem todos o nome do Senhor. Louvai o Senhor Deus nos altos céus. Louvai-o no excelso firmamento. Louvai-o, anjos seus, todos louvai-o. Louvai-o, legiões celestes. Louvem todos o nome do Senhor. Louvai-o, sol e lua, bendize-o. Louvai-o, vós, estrelas reluzentes. Louvai-o, céus dos céus, e bendizei-o. E vós, águas que estais por sobre os céus, louve todos o nome do Senhor. Montes todos e colinas, bendizei-o. Cervos todos e vós, árvores frutíferas, feras do mato e vós, mansos animais, todos os répteis e os pássaros que voam. Louve todos o nome do Senhor. Reis da terra, povos todos, bendizei-o. E vós, príncipes, e todos os juízes, e vós, jovens, e vós, moças e rapazes, anciãos e criancinhas, bendizei-o. Louvem o nome do Senhor, louvem-no todos, porque somente o seu nome é excelso. Louvem todos o nome do Senhor. A majestade e esplendor de sua glória ultrapassam em grandeza o céu e a terra. Ele exaltou o seu povo eleito em poderio. Ele é o motivo de louvor para os meus santos. Louvem todos o nome do Senhor. Por favor, nos coloquemos de pé para acolhermos o Santo Evangelho. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, escrito
por João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos sentar. Caros noivos, Márcio e Lívia, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal, já vos tendo consagrado pelo batismo. Vai nele enriquecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres matrimoniais. Márcio e Lívia, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso, eu vos pergunto perante a Igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Márcio, te recebo, Lívia, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu, Lívia, te recebo, Márcio, como meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te. Perdão. Para que a tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Deus de Abraão, Deus de Isaac, o Deus de Jacó, Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestaste perante a Igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Uma salva de palmas para eles. Thank you.
Cumprissem na terra a sua missão. Ó Deus, para revelar o vosso plano de amor, quisestes prenunciar o amor do esposo e da esposa, a aliança que contraístes com o vosso povo, e no matrimônio dos vossos fiéis elevado à dignidade de sacramento, manifestastes o mistério crucial do Cristo da Igreja. Abençoai agora estes vossos filhos, estendendo sobre eles vossa mão protetora, e infundi em seus corações a força do Espírito Santo. Concedei a Maris e Lívia que, pelo sacramento do matrimônio, comuniquem ao outro os dons do vosso amor, sendo um para o outro o sinal de vossa presença, se tornem um só coração e uma só alma. Concedei-lhes também que sustentem com seu trabalho o lar hoje fundado, e eduquem seus filhos segundo o Evangelho, a fim de participarem no céu da vossa família. Dignai-vos derramar as vossas bênçãos sobre esta vossa filha livre, para que, cumprindo a missão de esposa e mãe, aqueça o lar com sua ternura e o adorne com sua graça. Acompanhai também com vossa bênção esse vosso filho Márcio, para que cumpra com fidelidade e solicitude os deveres de esposo e de pai. Enfim, ó Pai Celeste, concedei a Márcio e Lívia, que hoje se uniram em vossa presença, a graça de participarem no dia do banquete do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O casal pode se ajoelhar. Rezemos com o casal e pelo seu bem a oração santa que Jesus nos ensina. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso que cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da Sagrada Família de Nazaré, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força, e de paz que o Senhor nos acompanhe.
Graças a Deus. Irmãos e irmãs, com aquele espaço para todos, saudai-nos uns aos outros em Cristo Jesus. Agora já era. Agora já era.
Vai ser ótimo.